Quantas mudanças nesse ano que passou, hein? A gente mudou a forma de encarar o mundo, de se relacionar e muita gente mudou também de profissão. Nós vamos mostrar agora a história de um jovem que nessa pandemia descobriu a vida de jardineiro. Vamos ver aqui na tela? O Rafael é este jovem aí de 21 anos. Há 5 está em Curitiba, veio de Ipatinga, no leste de Minas Gerais. Ele já fez um pouco de tudo, trabalhou como office boy, chapeiro e até de vendedor de picolé. Mas chegou um momento que eu cansei, porque eu falei, cara, não é isso aqui que eu quero passar o resto da minha vida fazendo, né? E foi mexendo com a terra que o Rafael se encontrou. Hoje ele é jardineiro. Eu queria empreender, eu queria ter uma empresa, eu gostava de empreender. E daí não deu certo nos outros, com picolé, com nada. E a empresa de jardinagem começou a dar... E legal, né? Eu consegui bastante cliente e virou uma terapia para mim. Hoje em dia eu saio para trabalhar, eu não vejo as horas passando, né? É automático e quanto mais cresce, mais legal fica. O rapaz está na atividade há 5 anos e desde o início conta com a parceria do Bruno. A gente está desde o comecinho, passando por altos e baixos. A gente ia batendo de casa em casa. Hoje em dia a gente já tem carro, maquinário. A dupla dá um trato nos jardins. Corta grama, poda as plantas, faz adubação da terra, manutenção geral e paisagismo. E o Rafael registra a maior parte da rotina. Onde ele vai, leva essa câmera e filma todo o trabalho. As imagens vão para a internet. Fala, mestre! Seja bem-vindo ao canal Vida de Jardineiro. Meu nome é Rafael Barbosa. Posto vídeos ensinando a trabalhar com manutenção de jardim. Nos vídeos, ele fala do dia a dia de um jardineiro e também dá dicas. As gramas, cara, pra você manter ela bonita, cuide dela, joga uma água, compra um adubo. Cara, não custa R$5 um pacotinho de adubo. Os assuntos são bem variados, como cortar a grama, formas de fazer um jardim do início ao fim, a técnica para podar as plantas e até o melhor jeito para o jardineiro conquistar mais clientes. Ivanete, ó, cara, é cliente de coração aí, cara. É tudo muito simples. É o Rafael quem faz as imagens e edita os vídeos. Toda semana tem conteúdo novo. Hoje são 10 mil seguidores, mais de 500 mil visualizações. É, a gente começa lá, vai que um dia acontece, né? Só que quando realmente começa a acontecer, você assusta, fala, olha o tamanho que tá virando isso tudo, né? Então é muito novo isso para mim, eu não esperava que fosse crescer tão rápido assim. O Eliandro é um de Ubiratã, no interior do Paraná, assistiu aos vídeos do Rafael e pegou gosto pela jardinagem. Foi isso, eu trabalhava de entregador num depósito de gás e daí em fevereiro, por acaso, eu achei o canal dele no YouTube. Hoje a principal renda vem da jardinagem. Ah, e ele vai longe. Quero valorizar a profissão do jardineiro, formar pessoas aí que podem passar a viver da jardinagem, né? Trazer o sustento para suas famílias. E particular de Rafael, eu quero poder ainda viver dando treinamento, viajando o mundo inteiro, mostrando o mercado da jardinagem para todo mundo que tiver curiosidade. Quem faz com amor, tem sucesso no que faz. Rafael, parabéns, viu? Que seu canal, que seu trabalho seja ainda melhor e que bombe ainda mais em 2021.